Quantas vezes eu tranquei a porta do meu quarto? Quantas vezes eu tentei fugir e me esconder? Quantos sonhos enterrados pelo medo? Medo de ser inconstante, não permanecer. Quantos sonhos não suportaram o teste do tempo? Promessas que se foram como vai o vento. Deus, se eu fosse olhar as minhas forças, eu parava agora, pegava as minhas coisas e iria embora. Eu fugiria, Deus, do meu chamado, mas é bem nessa hora que entras no quarto e começa falando que eu sou seu filho. Renova as minhas forças pra eu continuar seguindo. Eu ouço a tua voz dizendo bem assim: que não foi por acaso que eu te escolhi. Pra mim você não precisa nem ser o mais forte, só precisa acreditar que comigo você pode. Então levanta daí, não pode ficar prostrado, pois quem tem promessa não morre no quarto. Comece a viver o impossível, comece a contar seu testemunho, assuma o seu lugar de filho. Não viva se escondendo, você é herdeiro. Prepare o culto de ação de graças, pois a promessa está tão perto, não pode desistir. Filho, é grande o que eu preparei pra ti. Oh, glória a Deus. Ele está falando com você que está pensando em parar, pensando em desistir. Ele está dizendo pra você nesta noite: vai avante. Deus, se eu fosse olhar as minhas forças, eu parava agora, pegava as minhas coisas e iria embora. Eu fugiria, Deus, do meu chamado, mas é bem nessa hora que entras no quarto e começa falando que eu sou teu filho. Renova as minhas forças pra eu continuar seguindo. Eu ouço a tua voz dizendo bem assim. Ele está dizendo pra você: não foi por acaso que eu te escolhi. Pra mim você não precisa nem ser o mais forte, só precisa acreditar que comigo você pode. Então levanta daí, não pode ficar prostrado, pois quem tem promessa não morre no quarto. Comece a viver o impossível. Você recebe essa palavra? Comece a contar seu testemunho, assuma o seu lugar de filho. Não viva se escondendo, você é herdeiro. Prepare o culto de ação de graças, pois a promessa está tão perto, não pode desistir. Filho, é grande o que eu preparei pra ti. Comece a viver, receba essa palavra aí na sua casa. Comece a contar seu testemunho, assuma o seu lugar de filho. Você é filho, não viva se escondendo, você é herdeiro. Prepare o culto de ação de graças, pois a promessa está tão perto, não pode desistir. Filho, é grande o que eu preparei, é grande o que eu preparei pra ti, é grande o que eu preparei pra ti.
aqui. Não pode desistir, nem ficar assim. É grande o que eu preparei pra ti. É grande o que eu preparei pra ti. É grande o que eu preparei pra ti. Não pode desistir, nem ficar assim. Ele está dizendo pra você nessa noite: não para não, não desiste não. Pois é grande o que eu preparei pra ti.